Tá atrasada a live, sim, tá atrasado hoje. Já tá aparecendo aí. Obrigado aí, boa noite. Já tá assistindo a nossa transmissão de hoje. Vamos fazer um American Truck. Atrasado aí, entrei um pouquinho. Tentando conectar tudo certinho aqui e vamos passar aí pro nosso Facebook também aí, pros amigos, nosso grupo lá no Facebook. Espero que o pessoal acompanhe as nossas transmissões ao vivo. Deixa nos comentários aí como é que tá. Se tá ouvindo. Não, não era no. É, eu ia fazer, mas acabou dando um probleminha. Não consegui fazer no Face. Como é que tá o áudio aí? Tá ouvindo bem aí? Transmissão começando aí. O fundo musical tá muito alto ou não? Coloca aí nos comentários aí como é que tá o áudio. Tá meio alto até, acho que vou dar uma baixada aqui. Não sei se também tá assistindo, ouvindo aí o áudio. Os de American Truck aqui. O áudio e imagem também aí. A minha voz também tá saindo bem aí. Tá ouvindo bem a voz. Vamos compartilhar também aqui no nosso Facebook aí. Compartilhar a transmissão do Eurotruck, American Truck aí. Ia ser no Facebook, ia ser de Eurotruck também. Com o áudio aí, vamos lá. E daqui que eu compartilhar no locais aqui, eu já vou co começar a transmissão e começar a transmitir aí com o American Truck, a nossa live aí no nosso canal do YouTube. Compartilhar aí nas nossas redes sociais aí, nosso começo de transmissão. Começo de transmissão é sempre isso aí, a gente gosta de estar fazendo tudo certinho aqui. Ah, sim, vamos ter que fazer uma hora dessa, vamos ter que fazer uma. Faz horas que a gente não joga, né? Eu acho que também American Truck aí eu tive problema aí na instalação do nosso American Truck aí, tive que desinstalar, instalar de novo, o PC deu problema, só a gente sabe aí como é complicado aí fazer as transmissões quando dá algum tipo de problema, mas estamos aí firme e forte aí, conectados aí com o nosso canal para fazer mais uma transmissão aí. Eu espero que os amigos acompanhem aí, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva também para não perder nenhuma novidade, nenhuma atualização. Aí assim que tiver tudo tranquilo aqui, eu já dou o ok no American Truck. Medida top demais aí no canal. Os de American Truck. Será que é no telefone? A internet está travando um pouquinho. Vamos ver, eu acho que pode ser que seja, não? Mas eu acho que a internet está travando mesmo, um pouquinho. Como é que vai ficar aqui? Transmissão ao vivo. Eu acho que está travando aí, é bastante coisa conectada. E aqui, como é que vai ficar? Aqui eu acho que eu não compartilhei também. Vou compartilhar em algumas das nossas redes sociais a transmissão aí, quem vier assistir essa transmissão. Thumbnail aí do game ainda não tá aí com a marca do canal. A internet vai travando um pouquinho, eu acho que ainda não tá com a marca do canal, mas eu espero que os amigos que vierem assistir aí a transmissão entendam aí que é do canal Fabinho 3D. Hoje eu tô fazendo diferente aí, eu vou compartilhar a transmissão antes de começar a live aqui. Compartilhar nas nossas redes sociais aí, eu espero que assim que der o ok aqui esteja tudo certo para nossa transmissão aqui. Falta só mais um pouquinho, e lembrando que a gente faz transmissão ao vivo toda segunda, toda sexta-feira, e hoje vamos estar fazendo mais uma transmissão aí no nosso canal. Eu espero que os amigos assistam aí, deixa os comentários aí quem
e assistir a nossa transmissão. Fique à vontade para curtir, compartilhar também. Se quiser compartilhar também com algum amigo que possa gostar deste tipo de conteúdo, aí eu agradeço. Adiante aqui. Mais uma transmissão aí no canal. Fazer tudo pronto aqui para começar nossa transmissão. Musiquinha de fundo aí, pá. Como vai ficar nossa transmissão? Vamos lá, transmissão ao vivo. E é isso aí. Acho que já está tudo certo aí para começar nossa transmissão, transmitindo ao vivo aí no canal. Só que ainda não é inscrito, lembrando que eu faço toda segunda e toda sexta-feira tem transmissão ao vivo no canal. Hoje a gente não conseguiu entrar mais cedo aqui, não consegui entrar mais cedo no canal para estar curtindo aí com os amigos, o pessoal, assistir as lives e transmissões aí as segundas e sexta-feira, e hoje resolvi entrar com o American Truck para fazer aí uma leitura do game. Vamos ver como é que vai ficar, vamos ver como fica o nosso áudio e vamos partindo aí para nossa transmissão ao vivo. Agora já está aqui o... carregou aí, eu acho que carregou. Nosso GPS já indica aí, ok, vamos lá, transmissão ao vivo no canal. E é isso aí, pessoal, pode chegar para transmissão ao vivo. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E olha só, estamos aí na cabine de comando aí. Nossa cabine de comando, olha só, já tá top demais aí, é o veículo longo. Vamos começando aqui. Começando, lembrando que a gente faz essa transmissão, ela vai ser feita com o G923 da Logitech aí. A gente tem batido forte nas transmissões aí com... Olha só! Vamos lá, transmissão ao vivo no canal aí, Fabinho 3D, mostrando um pouco do American Truck. Ver o que tem pra fazer aqui. Transmissão ao vivo no canal aí, vamos lá. Vou colocar a tela um pouco aqui, opa! American Truck... American Truck, vamos ver, eu acho que eu entrei, já entrei. Começo de transmissão, já entrei errado, pessoal. Hoje, como foi correria aí nas gravações. Vire à direita. Correria nas gravações aí, a gente vai ter que fazer um lanchezinho por aqui mesmo. Ao vivo no canal, lá transmitindo ao vivo, começando mais uma live aí, American Truck. Espero que o som esteja pegando legal aí. Só que top, carreta top. Carretão. Recalculando a rota. Calcular a rota aí. Demais aí, tá bonita a imagem, André colocou que teu tudo tá top, obrigado aí. Tá fazendo mais uma transmissãozinha aí no canal. Vamos fazer um lanchinho básico aí na nossa transmissão hoje aí. Vamos com o American Truck. Olha só a carreta. Carreta top demais. Mais uma transmissão ao vivo aí no canal, Fabinho 3D. Pode curtir, compartilhar. American Truck. Continue à direita e depois vire à direita. Virar à direita. A carreta é enorme mesmo. A carreta é enorme. Obrigado aí o comentário, André. Ele tá assistindo direto aí nossa transmissão, dando apoio aí pra gente saber como tá chegando o áudio aí. Tá chegando bem? Ouve bem também. Sim, e ouve o áudio da carreta, hein? Estamos aí com também o apoio do nosso GPS aí. Vamos virar à direita aqui. O toque do cuidado é pouco. A carreta aí é enorme mesmo. Vamos lá, então aí fechado.
Opa, carretão top. Aqui o carretão top demais. Mantenha-se à esquerda. Mantendo à esquerda. Eu acho que a gente tá chegando um trem aí. Ah, o trem. Lembrando que essa é a primeira transmissão de hoje. Fazendo um total de 5 transmissões aí. Canal, essa transmissão também ela está sendo compartilhado o link aí nas nossas páginas do Facebook. Olha só aí o carretão. Estamos aí em Vancouver. Lembrando que eu estou jogando o mapa American Truck original, para quem ainda não baixou o game aí, fica à vontade para baixar. Estamos aí na Steam. E aí, compartilhando na Steam. Tudo tá bom aí, André colocou. Obrigado, comentário. Tudo está bom. Eu confesso para vocês que o áudio do game aqui eu não coloquei uma música de fundo aí para não perder esta conexão com o YouTube aí, para ficar tudo certinho. Olha só, acho que deu uma bugzinho. E o consegue ver para mim aí se começou a ficou legal aí, não tá travando também a imagem, tá? Tá chegando bem a imagem aí, não tá travando. Pra mim aqui parece que tá tudo tranquilo, tudo bem. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva para não perder nenhuma novidade, nenhuma atualização no canal aí. Então a gente já tá fazendo um lanchinho aí, jogando na nossa. A nossa live aí. Primeira live de hoje. Um pouco tarde, hoje a gente vai ter um pouquinho mais tarde. Transmitindo aí para os amigos também do Facebook. Tá ok, aí a Andrea colocou que tá tudo bem. Obrigado o apoio. E vamos transmitindo ao vivo aí com o nosso chat ao vivo. Verificar aí, tá tudo bem. Obrigado aí. Qual que vier assistir a nossa transmissão ao vivo, fica à vontade aí para curtir, compartilhar. Se inscreva no canal aí, tem transmissão ao vivo. Toda segunda, toda sexta-feira. E hoje entrou para fazer. Ó, aqui já tem uma polícia chegando aí. Olha o câmera, um zoom. Olha só, cabine top. Top demais aí. Dá uma pisada mais forte aí. Vamos pisar mais forte aí na carreta. Vamos lá. Transmissão aí que tá sendo compartilhada também aí nas Mantenha-se à nossas páginas. esquerda. O GPS indica que a gente tem que ir à esquerda. Mais um lagzinho aí. Mais uma travadinha. Alguma travadinha é básico também. Aí não dá pra também querer ganhar todas. Aí também querer fazer tudo perfeito, tamanho com uma parafernália de fio. E como o dia hoje foi de gravação, a gente faz o nosso lanchinho aqui também. Opa! Transmissão ao vivo. American Truck. Tentar pisar forte aí. Olha só. Carretão vem desenvolvendo bem aí. Opa! Câmera. Vamos de câmera 2 aí. Então, ó. Ah, até um helicóptero aí apareceu. Um helicóptero apareceu na transmissão. Opa, imagem invertida, eu achei que tinha um carro no sentido contrário. Bom, olha só.
Deixa nos comentários então aí a sua sugestão pro próximo vídeo, quem sabe a gente não vai estar fazendo alguma transmissão ao vivo também aí com os amigos, o pessoal que joga também aí no multiplayer. Papinho 3D no canal, obrigado aí quem tem acompanhado os vídeos do canal. A gente vai para mais uma transmissão ao vivo. Opa! Um murão aí, até parece um concreto aí. Top! Cenário bacana aí, vamos tentar dar um zoom aqui na câmera interna. Às vezes os amigos perguntam por que eu não faço uma transmissão aí no modo extremo, que é o modo somente na cabine. O modo cabine aí é bacana, mas a intenção do game na verdade é mostrar pra quem tá na dúvida aí. Opa! Continue à direita e depois vire à direita. Mostrar pra quem tá na dúvida se vale a pena ou não baixar o game. Vire à direita. Vamos à direita. Tentar dar uma reduzida aqui. Vamos tentar fazer o mínimo possível aí de manobras. Barbeiragem, na verdade. Vamos tentar fazer aí o menos, mínimo possível de barbeiragem aí pra pontuar bem no game. Aí a gente consegue ir liberando aí outros veículos massa. Veículos bacana aí pra tá jogando. Lembrando aí que o canal faz transmissão aí ao vivo toda segunda e toda sexta-feira a partir das 21 horas a gente está ao vivo aí, olha só, já estamos nos movimentando bem pela estrada aí, já tem também outro carretão aí na frente, espero que esteja chegando legal aí para todos, pessoal que acompanha aí pelo celular, pelo note, pelo PC, até mesmo os amigos aí que colocaram nos comentários que fica bacana também na TV também aí, quem assiste pela TV. E alguém vier assistir. Alguém vier assistir essa transmissão. Vou tentar passar por baixo aqui. Chegar a assistir a transmissão na TV aí. Deixa nos comentários como fica aí a. Como recebe essa transmissão. Opa! Lembrando que a gente tá usando... Opa, o pessoal deu uma buzinada aí. Apertão, vou ver se vai... Ah, eu acho que ele não vai deixar passar. Todo cuidado é pouco aí, vamos ver se vai... Ih, não deixou passar, perdi o controle. Perdi o controle aí. Olha só, cena bacana aí, o cenário. Top demais. O cenário tá top aí. Pegue a saída à direita. Pegar a direita aqui. Eu acho que eu vou bater. Na verdade, eu vou tentar não bater aqui. Olha só, topzera demais. Ah! Vou ver se fui eu que fiz a barbeiragem aqui. Não. Cordãozinho. Tudo tranquilo, cordãozinho ali. Tranquilo. Fabinho 3D aí na área. Mais uma gameplay no canal. Deixa nos comentários aí de onde você está assistindo a nossa transmissão. E se quiser compartilhar também a nossa live, transmissão ao vivo, fique à vontade. Para curtir, compartilhar a nossa transmissão ao vivo aí no canal. 3D. Mantenha-se à direita. Mantendo à direita aqui. Vou começar a colocar aí chat na tela aí. Amigos que acompanharem a nossa transmissão, tá à vontade.
Não consigo entender a pergunta aqui, como é que é com o simulador, se facilita ou não com o volante? Se fica melhor? Não entendi muito bem a pergunta e coloca para nós aí, André. Prepare-se comentário para virar aí. À direita. E com o volante, isso, ah, fica melhor. É, fica melhor. Fica bacana aí também. Essa é uma dúvida também que o pessoal tem aí, se vale a pena ou não, principalmente esses games aí que são um pouquinho mais pesados. Eu não sei se o gráfico aparece pra ti, que tá um gráfico legalzinho. Como é que tá chegando o gráfico aí? Como é que chega o gráfico do game aí, tá bacana? Depende um pouco aí, se for jogar com tudo aí, se for jogar também. Isso aí é uma dica que eu dou pro pessoal que vai jogar com tudo aí, com o volante aí também, com as marchas aqui. Vai transmitir aí, já fica mais pesado aí, fica, às vezes ele fica travando um pouco, tem que dar uma verificada nisso aí, mas fica, a princípio fica muito melhor. O teclado também é bom também, não. Eu já gosto muito do American Truck, do Euro Truck também. Jogos de... Eu tenho que mostrar já chegando então aí. Já estamos aí, então, finalizando a nossa primeira entrega aqui no canal. Primeira entrega sendo finalizada aí. Primeira entrega sendo finalizada no game. Transmissão ao vivo já chegando aí. Concluindo a minha entrega. Primeira entrega de hoje aí no canal. Fazer as transmissões ao vivo aí. Primeira entrega top. E vamos para a primeira entrega aqui. Concluindo, vamos ver onde eu tenho que ir. Transmissão, eu acho que... Transmissão, essa live, ela vai ficar muito curta aí. Eu acho que eu vou colocar. Mas a gente já vê então que a primeira entrega foi top. Bacana. Acho que o som ficou legal, então, aí. Os gráficos tá bem também, tá perfeito. Obrigado aí, André, como tocou nos comentários. O gráfico tá perfeito. Obrigado. Mais uma transmissão ao vivo no canal aí. Pode curtir, compartilhar, se inscrever no canal, quem ainda não é inscrito. E lembrando aí que essa é a primeira transmissão de hoje. Eu vou estar fazendo algumas transmissões, algumas lives aqui no canal hoje. Hoje foi um dia corrida de gravação. Vai enviar assistir essa transmissão. Se quiser se inscrever no canal, fica à vontade aí pra curtir. Beijo, então. Vai ter que sair. Beijo. Também vai estar... A primeira transmissão aqui tá sendo encerrada. Obrigado aí a participação, André. Dê os comentários aí. A gente vai voltar daqui a pouco também com mais... Obrigado aí às curtidas. Vou voltar com mais transmissões aí no canal. Espero que quem vier assistir essa transmissão, já deixar nos comentários aí de onde está assistindo, se gosta desse tipo de transmissão e se gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade aqui. Olha só, já encontrei aqui o local. Se eu quisesse terminar, poderia terminar tranquilamente aqui a nossa live aí. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem aí. Sigam aqui no canal que daqui a pouco tem mais transmissão aí. Vamos fazer uma sequência de lives aí, transmissões ao vivo. Um grande abraço. Até o próximo vídeo aí. Então aí chegamos no nosso destino final. Pode se inscrever no canal aí quem ainda não é inscrito. E daqui a pouco eu tô com mais transmissões ao vivo aí. Poderia ter carregado aí, como eu não tô carregando. Eu tô carregando ao vivo aí então. Pode se inscrever para o próximo game aqui no canal. Forte abraço e até daqui a pouco aí então, com mais uma transmissão ao vivo no canal Fabinho 3D. Grande abraço aí, espero vocês no próximo vídeo. Fui!